Ô, vó. Valdeci Laurinda. Oi! Dá uma gargalhada aí pra mim. Ai, meu Deus do céu, que gargalhada mais Minha gostosa. querida, já tem, minha linda. Gente do céu, que sorriso. Olha, gente. É gostoso dar risada. É, vó, então dá risada, vó, Não dá, dá? não. Eu dou. Dá pra eu ver. Eu não aguento. Ô, vó, dá risada então, dá? Ah, já dei. Ô, querida, Oi. a gente não vai almoçar agora, não. Só se a senhora dá uma risada Pra quê? pra almoçar.